Pois é, galera, esse carro chegou aqui na minha oficina assim, todo desmontado, fio cortado para todo lado. Ele tem fio cortado aqui para todo lado e não resolveram o problema. Eu também apanhei, até descobri que era o fusível, mas mesmo botando o fusível queimava, queimava, até que eu vi que também os caras tinham botado o fio ligado errado aqui nesse chicote aqui. Tô corrigindo aqui essa instalação e é só trocar o fusível lá. Vou lhe mostrar agora qual o fusível é da bomba de combustível do Onix. Pois é, galera, você vem aqui do lado da bateria, tirar a tampa aqui, ó. Vou mostrar aqui sem muita delonga qual é o fusível da bomba de combustível. Sem muita delonga. É esse aqui, ó. Vem aqui. Tá vendo aqui? Com a caneta em cima. Esse aqui fica no pronto, F19. Esse aqui primeiro aqui, ó. Esse primeirinho aqui é o da bomba de combustível do seu carro aí, do Onix. E ele vem até uma ferramentazinha. E esses carros aqui, eles vêm essa ferramentazinha que geralmente fica por algum canto aqui, ó. Esse que fica aqui é um alicatezinho. Você conecta ele lá dentro do fusível e puxa. Simples assim de usar. Se gostou da dica, se inscreva no canal Utsukaj NV, canal Limiar e Compositor do Solitário. Veja aqui, vai ter corrente agora. Aí no caso aí, o que é que me aconselha? Pronto aí, galera. Fusível trocado, agora vamos por a hora da verdade. Aí o carro funcionando aí perfeitamente. Sei o que vocês sentiram quando me viram pela primeira vez, imaginando no futuro que daria. A noite de sono que perderam, decepções que teriam. Não sei se valeu a pena pra vocês cada segundo. Tenho sorte, sou abençoado por nascer nessa família. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meu Pai. Obrigado, minha mãe, por seus conselhos.